Bom dia, família. Eu sou Roberto Ferreira. Estou de volta no Cantinho da Arte para o nosso projeto, né? Projeto dessa semana. Nós vamos pintar essas flores. O nome dessa flor científico é Narciso. É o nome próprio, né? Narciso. Então, família, são folhas, flores e acabamentos. Durante essa semana já vai concluir esse trabalho, se Deus nos permitir. Falando em Deus, quero colocar Deus em primeiro lugar em minha vida, para Ele me abençoar, me dar força, saúde e proteção para as pessoas que eu amo. Abençoar todos vocês que estão aí comigo e nos abençoando assim e nos iluminando com essa luz. Família, já falamos sobre as flores, né? Um projeto bacana, bem bonito, um pano de prato, bem grandão. Vai dar quase 40 centímetros de altura por uns 25, 28 de largura aqui. Ou seja, bem grande o trabalho, tá? Parece que é pequenininho aqui no vídeo, mas ele é bem grandinho. Então, família, vamos iniciar então pelas folhas aqui, porque nós temos folhas e folhas para a gente fazer aqui, né? Então eu separei aqui o pântano e o verde oliva e alguma coisa para a gente queimando algumas folhas, deixando algumas folhas mais coloridinhas, né? Porque as pessoas têm muita dúvida ainda sobre folhas e cada flor tem sua folha, né? A gente tenta fazer umas folhas mais decorativas para não ficar aquele trabalho assim muito sem graça, né? Quando você faz muito, tentar fazer da cor que está lá na natureza, você pinta uma cor só e pronto, né? Porque lá a luz do sol bate e ela reflete de outras coisas. Então você usa mais ou menos esse estilo aqui para o seu trabalho também, que fica muito bonito, né? Ok, vamos pegar o branco também. Eu peguei aqui um pouquinho do amarelo canário. Vamos lá então, trabalhar aqui. Belezinha, vou colocar um pouquinho do clareador aqui no meu pratinho, porque é sempre bom ter o clareador em mãos, né? E é isso aí. Mandar beijo para todos vocês que estão comigo aqui. Muito obrigado pelo carinho. Você que está chegando agora e que ainda não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo, vai deixando seu like também, o seu comentário, né? A gente poder, assim, ficar mais feliz ainda em poder fazer vocês felizes, né? Vamos lá. A folha desse lírio aqui, ela é bem fininha. Eu conheci uma flor chamada Narciso, não sabia se o nome científico era daquele jeito mesmo. As folhas eram largonas, parecia uma folha de um copo de leite, né? Que as folhas bem largas. E essas aqui já são um pouco diferentes, né? O que a gente vai estar fazendo aqui, ó? Posso fazer o seguinte, pega um pouquinho desse amarelinho e colocar aqui nessa ponta, ó. Ó, tô com o pincel 8 da Acrylex 054. Coloquei um pouquinho dele aqui, assim, ó. Essas folhas não tem muito segredo para fazer elas não, bem tranquilas, tá? Mas como tudo pede um pouco de carinho, um pouco de atenção, né? A gente vai tentar trabalhar de um jeito bem simplesinho com vocês, mas que fica um trabalho caprichadinho. Eu não gosto de fazer nada correndo, não. Por isso que eu sempre coloco meus vídeos de projetos em duas partes. Porque assim, com certeza, eu vou ter tempo para trabalhar com vocês, né? E esse tempo para nós aqui é muito bom, muito precioso. Um tempo que a gente conversa bastante, a gente bate papo, a gente interage com vocês. É um momento, para mim, um momento família, né? Um momento bem gostoso. Trabalhar com o que a gente gosta, com o que a gente ama. Eu coloco a tinta sempre no canto do meu pincel de um ladinho só, e eu consigo fazer esses traços mais retos, ó, tá vendo? Consigo fazer esses traços assim, mais retos. Eu posso vir agora com um pouquinho desse amarelinho também em alguns pontos, ó, pra gente fazer isso aqui. Aqui eu posso fazer movimento de vai e vem, não tem problema nenhum, né? E esse tecido é damasco, tá, família? Vocês vão perguntar, que tecido é esse? Ele é 100% algodão, damasco, tecido bacana para pintar, tem a trama assim bem tranquila para trabalhar com ele. Não é que é tecido grosso e também não é que é tecido seco. Ele é bem bacana para trabalhar, tá? Olha só, fiz isso, né? A gente deixa algumas nuances assim. Vou pegar um pouquinho agora do pântano e vou colocar aqui embaixo. Um pouquinho do pântano nessa parte mais por baixo aqui. Esse pântano, quando você pega ele, você fala assim, nossa, é preto que o Roberto está usando, mas não é. É um verde pântano, tá? Ele é bem interessante. Eu vou até colocar um pouquinho dele no pratinho aqui, fazer uma misturinha para vocês verem como é que ele fica, ó. Coloquei um pouquinho do verde pântano aqui no pratinho, ó. Vou pegar agora um pouquinho do branco e pôr no meio para vocês verem o tom, ó. Olha lá, tá vendo? Ele dá um tom muito bacana, olha a cor que ele fica, que lindo que fica, né? Então você pode vir com alguns tons assim, já queimadinhos, e dar alguns toques na sua folha.
Ele dá um tom de cinza lunar, tá? Descobrindo as coisas aqui agora com vocês. Cinza lunar. Muito bonito, muito interessante. A gente vai descobrir cores, né? O gostoso da pintura em tecido é isso, você vai descobrindo cores. É muito bacana. Eu faço isso. Essas folhas não tem muito disso não, mas a gente coloca algumas coisinhas assim pra gente conseguir realmente um movimento a mais, né? Eu sempre gosto de colocar as minhas folhas mais decorativas mesmo. Se eu vou fazer folha real, realista, fica muito esquisito, fica estranho aqui no tecido. Então a gente trabalha assim, essas nuances, que eu acho que fica muito bacana, tá? Vamos para essa aqui agora, colocar um pouquinho de pântano aqui nessa base, para escurecer um pouquinho mais aqui. Eu coloquei essa fita crepe para a gente poder marcar um pouquinho aqui essa divisa, tá? Daqui para cima agora já posso entrar com oliva, ó. Ela já está molhada com clareador, né? Muitas pessoas perguntam para mim, assim, Roberto, qual a diferença do clareador para o aquarela silk? O aquarela silk já quer dizer tudo, ele é aquarela, né? Ele deve que, certamente, eu nunca utilizei, mas eu vejo colegas utilizando. Ele serve para aquarelar mais a tinta fica bem mais diluída. E também tem um diluente para tecido, serve também para diluir a tinta e para você usar como se fosse um clareador. Porém, eu já indico mais mesmo é o clareador, tá? Porque o clareador, além de ser mais barato, você consegue trabalhar com ele no tecido muito bem. Eu acho que fica muito bonito quando você trabalha com clareador. A pintura fica mais suave, fica mais lisinha. Você consegue trabalhar as nuances. Fica muito legal. São folhazinhas. Certamente a minha luz bateu nessa posição, então ela fica mais um pouquinho mais iluminada. Posso ainda iluminar um pouquinho mais com o branco. Vou tentar um pouquinho de luz aqui nessa região de cima aqui, ó. Um pouquinho de branco aqui. Assim. Nessa aqui também, bateu um pouquinho de luz aqui. Quando você levanta um pouquinho mais sua mão, pega mais em cima aqui, ó, acima um pouquinho dessa rede, dessa virola ou auréola, que chama isso aqui, não sei, tem um nome próprio, né? Você consegue ter uma visão melhor do seu trabalho. Olha só. Mesmo assim, as folhinhas ficam muito bonitas, né? Muito bacanas. Eu gosto muito de estar trazendo folhas aqui. Vou colocar mais um pouquinho ali. Essa aqui já é uma folha mais longa, ó. Vamos molhar ela também. Vamos entrar aqui agora nessa folha. Eu quero colocar um pouquinho de siena natural lá na ponta dela, para ela ficar um pouquinho mais, vamos supor, aquela folha mais queimada, né? Lá na ponta. Ou pode ser uma folha mais nova também. Ó, coloquei ali. Vou entrar com um pouquinho agora desse amarelo. Um pouquinho do amarelo aqui, ó. Amarelo canário. Olha os movimentos, né? Movimento de vai e vem. Agora eu vou entrar com o oliva, com o verde oliva. Pode ir entrando um pouquinho essa cor logo acima ali, ó, deixando um meiozinho aqui. A minha ideia aqui é influenciar vocês a estar pintando, né? A influenciar vocês a fazer um artesanato, fazer algum tipo de atividade, porque quando você faz algum tipo de atividade com as mãos e coloca sua mente para funcionar, você automaticamente fica um ser humano mais ativo, né? Você está em atividade. Sempre em atividade. Porque nós não podemos parar. Se a gente parar, a gente fica para os cantos, né? E é legal quando você está fazendo alguma coisa. E quando você posta no grupo que alguém elogia, tão gostoso. Tão gostoso isso. Lá no grupo dos membros, no WhatsApp dos membros lá, as pessoas pintam e mostram lá, todo mundo gosta, elogia, um aprende um pouquinho com o outro, e é tão legal porque a gente vai aprendendo, e eu aprendo mais lá do que ensino. Vou ser sincero para vocês, eu aprendo muito lá, porque lá a gente aprende a viver, a gente aprende a distribuir nossos carinhos, receber amores, né? Muito legal. E se vocês pensam que lá no grupo dos membros só fala em pintura,
Vocês estão muito enganados. Lá não, a gente fala de amor, que é o principal que o mundo está precisando muito hoje ouvir, a palavra amor, a palavra eu te amo. Eu cuido de você, você cuida de mim, a gente vai levando a vida assim, né? Um cuidando do outro, um desejando bem para o outro, que assim a gente vai conseguir chegar mais perto de Deus, mais perto de Deus. A palavra certa é essa. Se você quiser ficar próximo de Deus, faça o bem. Faça o bem para alguém. Você vai ver como que a sua vida muda quando você deseja o bem para o outro. É muito legal isso, muito legal. Pega um pouquinho do cerâmico, jogar lá em cima daquela ponta lá, tá vendo? Cadê o que é a queimadinha? Ficou tão assim bacaninha, mas vou colocar um pouquinho desse cerâmico aqui em cima. A gente dá mais uma queimadinha aqui, né? Nessa região. Olha só que legal. Posso pegar um pouquinho desse amarelinho aqui, ó, e vir aqui fazer um movimento nela aqui, ó. Fazer um movimento de dobra aqui, né? A gente vai criando esses movimentos assim, mais ou menos na hora, assim, pra gente ver como que vai desenvolvendo o trabalho da gente, né? Trabalhar um pouquinho aqui a área do fundo aqui também. É legal deixar secar pra gente fazer isso, mas aqui a gente vai trabalhar um pouquinho aqui com esse rosa, ó. Coloca um pouquinho desse rosa nesse meizinho aqui, sim, pra gente trabalhar. Se pegar um pouquinho da folha também não tem problema, porque é legal quando a gente consegue misturar algumas cores, a gente vê a tonalidade que vai surgindo, né? Pega um pouquinho da emenda do clareador. Aí você consegue fazer esses tons mais suaves, tá vendo que legal? Olha só, vou colocar um pouquinho dele aqui também, ó. Assim a gente vai colorindo nossos panos, né? Nossos paninhos de copas, fica bem bonito, bem colorido, bem alegre mesmo, né? O que é gostoso da pintura é você colorir os seus trabalhos. Faz quando você tá com um lápis de cor na mão, né? Você vai colorindo assim, ó. Com alguns toques. Você viu? Não manchei o tecido, fiz um trabalhinho bacana aqui. Se você quiser deixar na sua casa secar para depois você vir fazendo isso, você pode também deixar secar. O resultado fica melhor ainda, tá? Deixa as folhas secarem. Vai conversando e vai pintando, vai fazendo nosso trabalho de um jeito bem legal, bem bacana mesmo, né? Vou dando alguns pequenos traços aqui, ó. Tem alguns movimentos. Preenchendo esses nossos espaços que vão ficando automaticamente vagos, você vai, já vai preenchendo eles com alguns tons, né? Algumas cores assim. Vem com o branco aqui agora, fazendo alguns acabamentos entre essas folhas, né? Pode colocar algumas florzinhas por cima também. Pincelzinho redondinho, você já consegue fazer esses pequenos detalhes aqui nessa pintura. Então, de repente você vê um risco e fala assim, ah, vai ficar muito sem graça esse risco, né? Não tem encanto nenhum. Tem sim. O encanto você vai colocando, ó. Tá vendo aqui? A gente tá colocando alguns trabalhozinhos aqui, ó. Por cima mesmo, assim. Joga um pouquinho por cima da folha pra gente preencher esses espaços que vão ficando assim sem nada. Você já vai fazendo isso. A gente vai simulando assim, essas pequenas florzinhas que vão ficando na frente, ou dos mais por trás. A gente vai trabalhando, né? Movimentos, ó. Batidinhos faz os movimentos. Assim. Aí você vai sugerindo alguma coisa assim. Tá bom? É mais ou menos desse jeito. Vamos trabalhar mais folhas, né? Vamos lá. Vou ver, tá ganhando tempo. Nós temos essa folha cá em cima também, ó. Tem que aproveitar e pintar, porque a primeira aula a gente sempre inicia o nosso trabalho assim.
apresentando o trabalho da semana, conversando com vocês, buscando, levando paz, né? Joguei aquela área ali em cima, tá vendo? Agora eu vou pegar um pouquinho desse siena e colocar por aqui afora, ó. Agora eu posso entrar com o verde oliva. Posso pegar o verde oliva de baixo pra cima aqui, ó. Olha só, quando você levanta a sua mão, ó, levantei minha mão, eu tô vendo onde tá meu desenho, ó. Daqui eu já venho puxando pra cá, ó. Aí não tem erro, ó. Olha, você vai ter essa visão. Porque a gente, quando vai ficando mais velho, a gente vai perdendo um pouco a visão, né? As vovozinhas aqui do nosso cantinho sabem disso. A gente vai ficando mais velho, vai necessitando de óculos. A visão vai ficando mais turva, mais curta. Então você tem que levantar um pouco a mão para você enxergar o que você está fazendo, tá? Aqui eu vou colocar um pouquinho do amarelo. Então veja, Olívio, com esse amarelo dá um tom muito legal, tá vendo? Olha, a gente já consegue trabalhar assim, iluminar essas áreas bem tranquilas, né? É claro, você que está começando agora, você vai querer baixar sua mão, vai ficar com a pincelada mais pesadinha, mas é assim mesmo. É com o treinamento que você chega lá. Portanto, não se preocupe, tá? Essa folha está bem lá na luz, né? Então ela não vai receber muita sombra, não. Ela vai receber mais a luz mesmo, ó. Vou colocar um pouquinho mais de branco aqui, ó. Nessa ponta aqui, eu quero iluminar um pouco mais. Colocar e dar esse puxadinho, deixar ela bem gordinha de tinta lá na ponta. Nessa parte aqui que tá por baixo dessa pétalazinha, eu vou colocar um pouquinho de sombra. Ó. Pra você que tá chegando agora aqui no cantinho Roberto Ferreira Artes Plásticas, já vai deixando seu like, seu comentário e fala pra mim se você está gostando da aula. Já vai compartilhando pra gente não perder você. Eu não quero perder vocês, eu quero ter vocês sempre pertinho de mim. Pra gente estar conversando, vai deixando seu comentário. Tem muitas pessoas que são destaque aqui nos comentários, sempre estão comentando. Todos os vídeos que eu coloco, eles comentam, eles compartilham. Automaticamente se torna destaque do YouTube, tá? Quando você comenta. Porque eu vejo você lá e eu sinto saudade quando você some, sinto sua falta quando você some, né? Tipo a Leila Cristina do Remanso Bahia. Muito longe, todos os vídeos ela comenta, né? Todos os vídeos ela tá comentando. Tal comenta muito meus vídeos também. O Bruno Silva lá comenta muito, tem um cantinho dele também. Ou seja, as pessoas estão sempre comentando. A Maria Rico, né? Beijos para todos vocês, meus seguidores queridos, meus colegas aqui do YouTube. Para essas folhas aqui agora, vamos lá. Vamos trabalhando essas folhas, né? Colocar nas áreas de sombra um pouquinho do pântano. Nós estamos fazendo folhas hoje. Muitas folhas, folhas que alegram, folhas que encantam, folhas que embelezam, folhas que preenchem esses espaços vazios. Aqui tem o teu caulezinho que sobe, né? Então vamos lá, colocando aqui o verde oliva. Deixa a pontinha dela mais fininha assim, ó. Pega um pouquinho do amarelinho, joga aqui por dentro, dá uma clareada. Marca o centro dela assim. Lembra um pouquinho a flor da tulipa, lembra um pouquinho a flor do lírio. Afinal de contas, isso aqui é uma espécie de lírio mesmo, tá? Só que o nome desse científico é Narciso, é flor de Narciso. Vocês podem pesquisar para vocês verem que vocês vão encontrar. Cada nome de flor, né, família? Igual existe a flor magnólia, né? Existe várias flores que têm nome próprio. Aqui, para essa aqui agora, colocar um pouquinho do amarelinho nessa ponta. Vocês viram que eu não tô nem lavando meu pincel? Tô indo diretamente, ó. Agora eu pego um pouquinho do cerâmico e vou jogar aqui por baixo. O gostoso da pintura é que você pode brincar, né, gente? Brincar com as cores. Estampa várias cores de tinta que combinam entre si e vão trabalhando, né? Vão trabalhar. Eu tenho vídeo no canal que ensina você a pintar com apenas duas cores de tinta. Ou seja, se você quiser começar a pintar, não precisa você comprar aquele monte de coisa, não. Vai do jeitinho que você tá aí mesmo e vem pintar com Roberto Ferreira. Vamos lá. E manda qualquer tristeza, qualquer problema embora e vamos pintar. Eu, se eu pudesse, eu ficaria com vocês o tempo todo, mas acontece que já não pode fazer vídeo muito longo, senão fica muito cansativo para vocês.
Às vezes eu demoro em alguns vídeos, mas eu não gosto de fazer vídeo longo demais, não. Eu gosto de fazer esses vídeos mais calmos mesmo, onde você vai sentar para ver na hora do almoço, você consegue ver, na hora do café você consegue. E tem pessoas que preferem ver durante a noite, mas assim, é muito legal. Temos mais de 500 vídeos no YouTube aqui para você ver, compartilhar, se divertir, se emocionar com nossas conversas, ou seja, para você se tornar realmente um ser humano bem melhor. Bem melhor, através das aulas aqui, né? Aqui eu puxo para cá, ó, porque essa folha passou por cima de lá. Então eu quis fazer com vocês todas essas folhas hoje, para quê? Porque assim vocês vão treinando bem em folhas, né? Não precisa de vocês necessariamente usar essas mesmas cores, não. Pode ficar à vontade. Quer ver se você quer usar uma cor diferente? Fica à vontade. Pode usar verde musgo, pode usar o verde pinheiro, pode ficar à vontade. Essa folha aqui tá pedindo uma dobra, não tá? Vamos escurecer um pouquinho então essa região aqui, um pouquinho mais, ó. Ó, escurecer um pouquinho mais com siena e vou puxar pra cá, ó, assim. Eu posso vir com o branco aqui agora. Olha só, peguei a tinta do ladinho do pincel, tiro o excesso do meu dedo ainda, né? Vou pegar aqui de cima pra baixo, fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Eu já consigo dobrar ela, então, ó, fazer um movimento nela, né? Pra não ficar aquela folha assim muito estática. Entenderam, família? Tranquilo, né? Então, esse outro ladinho de cá vai ser mais ou menos a mesma coisa. Eu vou fazer um pedacinho do talinho aqui, ó. Nesse talinho, eu vou fazer o seguinte. Vou colocar um pouquinho do amarelo aqui no meio, aqui, ó. Ele tá bem escondidinho, ele precisa destacar, né? Agora eu vou entrar com o oliva, ó. Ele vai ficar um pouquinho mais claro, que ele tá por cima das outras, tá? Então, se ele tá por cima das folhas, ele vai automaticamente, ele vai receber um pouco mais de luz. Porque ele está mais de frente, né? Aí a gente fala agora do jogo da luz e sombra, né, família? Então, quando você trabalha luz e sombra no seu trabalho, automaticamente você percebe o que está mais abaixo e o que está mais acima. O que está no primeiro plano, o que está no segundo plano. Você já vai, assim, ganhando essa percepção nos seus trabalhos. É mais ou menos isso mesmo. É bem tranquilo, bem sossegado. Aqui vai pegar essa outra haste, vai até lá em cima. Vou molhar também com o clareador. E a haste floral, né? Que vem cá, ó. Até lá em cima. Aí atravessa por aqui afora. Pego o verde oliva aqui agora e vou fazer isso. Verde oliva. Isso num lado e do outro. A gente já consegue trabalhar assim as nossas luz, sombras, bem tranquilo. Espero que fique um trabalho bonito, espero que vocês gostem, espero que vocês coloquem exercício aí, porque são pinceladas tranquilas de fazer, um jeito bem simples, mas bem bonito, né? Às vezes as coisas mais simples agrada mais. Quando você pega um trabalho muito difícil, muito complicado, as pessoas nem gostam tanto. Mas quando você coloca um trabalho mais simples, as pessoas já valorizam mais, né? Então a gente tem que fazer a vontade de todos, agradar todo mundo. De um jeitinho bem bacana, bem gostoso mesmo, né? Aproveitar que nós estamos aí com um tempinho bacana, vamos trabalhar uma gotinha aqui. Aquela gotinha da Marilac, aquela que ela espera sempre no finalzinho do vídeo, né, Marilac? Vou fazer uma gotinha pra você com o verde oliva aqui, ó. Olha só, coloquei aqui o verde oliva, joguei pra baixo, joguei pra dentro, né, ó. Você pode colocar várias gotas nesse trabalho. Agora eu vou com a luz. Aliás, um beijo pra Marilac, querida amiga Marilac. Eu acho que as folhas valorizam o trabalho da gente. Olha onde eu coloquei meu cabo do pincel, no meio da tinta. Vou pegar agora o brilho, né? Colocar aqui o brilhozinho cá em cima na ponta para acender. E posso passar ele um pouquinho para baixo também aqui, o pontinho de luz. Tá vendo? Que legal. Bem tranquilo, bem sossegado. Fizemos folhas, fizemos essas florzinhas aqui. Vou colocar o miolinho dela, ó, com esse amarelinho mesmo. Eu poderia ser também o amarelo ouro, tá? Vou aproveitar que eu tô com isso aqui nas mãos. Ele vai colocar.
Então você pode enfeitar do jeitinho que você quiser. Pode colocar mais folhas, pode colocar alguns raminhos de flores subindo. Fica-se à vontade nesse trabalho. Trabalho simples, um trabalho bacana para você que está chegando agora, para iniciar. Vamos assim, trabalhar junto. Vou tirar essa fita aqui agora, para vocês verem como é que fica aqui o acabamento abaixo da fita, tá vendo? Ó? Quando você faz isso aqui, você percebe que o acabamento fica muito bom. Tá legal assim, família? Gostaram da aula? Compartilhem então bastante. As folhas foram simples, são as folhas bem coloridas, bem bonitas, bem elegantes. Agora eu volto com vocês na próxima aula, nas flores, né? Flores e acabamentos, que vai com certeza decorar muito esse nosso pano. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E não esqueça de compartilhar, nem deixar o seu like, nem o seu comentário. Bastante, compartilhe muito.